Olá, meus amigos e irmãos que estão nos assistindo neste momento. Eu sou o pastor Walter Miranda e nós estamos trabalhando aqui na Tríplice Fronteira, evangelizando as aldeias indígenas do Paraguai, do Brasil e da Argentina. Nós estamos num grande desafio do Natal Missionário. São 13 aldeias que nós damos suporte e assistência. E já estamos chegando aí na segunda semana, né? Terminando praticamente segunda semana de dezembro. E ainda faltam mais de 9 aldeias para nós fazermos o Natal Missionário. O que é o Natal Missionário? Natal Missionário resume-se em nós visitarmos as aldeias indígenas e levarmos brinquedos para as crianças e fazemos uma refeição, ou um almoço ou um jantar. Né? Então, o desafio é esse. Em torno de 3 mil brinquedos este ano é o desafio para o Natal Missionário. E também as refeições que são feitas. Normalmente 300 a 400 refeições por aldeia. Então, 13 aldeias, imagine-se então o grande desafio que estamos enfrentando. Então, nesta gravação, nesse vídeo, eu quero desafiar você a ser um missionário aí de onde você está mesmo, enviando a sua oferta de amor, uma oferta ousada, uma oferta de sacrifício, quem sabe. Você tem o seu 13º, não é verdade? Trabalhou o ano inteiro, Deus te deu saúde, Deus te deu condições para trabalhar, e você vai passar um ano abençoado com sua família. Na igreja, aí na vigília do final de ano, uma bênção. Os irmãos indígenas não têm com que fazer um almoço para comemorar esse momento importante. Não tem como comprar uma lembrancinha, né, para as criancinhas. E nós estamos proporcionando esta bênção para os irmãos indígenas. São mais de 500 irmãos indígenas batizados, 13 aldeias que estamos trabalhando. Nós temos os casais de obreiros nativos lá, os indígenas, que foram preparados, treinados e estão como missionários obreiros lá nas aldeias indígenas, no Paraguai, aqui no Brasil e na Argentina. E nós gostaríamos de levar também uma cesta básica, uma cesta, né, de Natal, de fim de ano, a esses obreiros que estão no campo, lá no mato, lá na aldeia, e sozinho nós não conseguimos. Sempre contamos com vocês que fazem parte das redes sociais, que estão aí na região urbana, com condições de abençoar e sustentar esta obra tão importante. Então vai o meu abraço, meu carinho, em nome de Jesus a todos vocês. E olha, seja um colaborador desta obra. Vamos fechar o ano, terminar o ano aí com grandes bênçãos, levando um sorriso, levando um momento de alegria às criancinhas indígenas, tá certo? Deus abençoe vocês, fiquem na paz e olha, que você possa dar ouvido à voz de Deus, e em nome de Jesus, nos ajudar nesse grande desafio.